aqui. Tá cheio de fogo, meus caras, pra mim, não vai te violar. Você que quer faltar no coche, é. E já sabe, né, Carol, você é Patrícia, você tá hoje, Patiora, tá assistindo lá, hein? Patiora, Patiora, onde tá aí, Britânia, que é campanha, sai nesse esporte. Eu sou, Britânia, que é 2-0. Финишных метров дистанция.